Pai, você tá filmando? Eu estou. Devagar. A Heleninha. Filma lá. Dr. Anderson. Enche um rabicó. Olha o respeito. Olha lá, mãe. Carolzinha. Cadê o... Ah, lá. Ai, que susto. É. Oi. Me grudo na mão pra fazer arte. Vai ver, tira de comigo, sai daí. É. Vamos lá. Não pode deixar cair, hein? É. Nossa, acaba de engolir, vai. Usando o gatilho do lado do dedão aí, sabe como é que é, né? Direita e esquerda. Sei. Vem mais pra cá. Olha lá a bola. Olha a bola, ó. O que é que eu vejo, ó? Eu fui jogar a bola pra dentro. Nossa, que pé torto, credo. Nossa mesa de piquenique. Ó, gira ela. Anderson tentando jogar bola. Carol. Quer, Carol? Quer, mãe? Quer, pai? Não, obrigado. Ai, nossa, você é tão simpático. Não. Aí, ó. Olha pra aqui. Gol. Vai jogar gol, vai. Pega. Aqui é gelado, né? Quer ir pro sol? Não. Minha sogra arrumando as coisas. Helena brincando de cavalinho. Pedrinho andando de cavalinho, né, Pedrinho? Helena. Não quer não? Não é?
Segura. Ai, minha orelha. Vai, ó. Você não é a comandante do cavalinho? Segura. Ai, minha orelha, tá doendo. Vai, comandante do cavalinho. Oh. E agora chega, senão quebra. Ah, pedoca. Ai, para. Para! Nossa, que escândalo. Olha, até o homem parou aí com seu escândalo. Vai. Ué, você não quer que eu empurre você? Balança aí, Pedrão. Vai, correu. Mas Vai, Pedro. a mãe fica com o pé no chão. Ah, mas meu pé não cabe ali, ó. Então vem aqui. Não, vou lá balançar. Vai na bacia. Tanto faz isso. Segura ele. Segura, Pedro. A Helena é leve. Pedro! Ô! Pedrinho! Cadê o Pedrinho? Ah, oi, neném! Oi, Helena! Oi! Ai, meu nariz. Ele dá risada. Ai, Deus, medo. Chama o tio, Pedro. Chama o tio. Tá, vem aqui. Não, Pedro, não. Faz de novo, não vi. Ah, você quer chato muito alto baixo pra mim, filho. O Anderson fazendo exercício com a Helena. Ó, Pedro, sai daí. O Pedro também quer, né? Ai, Lerguinho. Tô tentando imitar o Anderson. Vamos no Cacá. Cacá. Ó, vem aqui, ó, Pedro. Vai lá na balança, lá, ó. Pedro, vem aqui. Oi, Pedro. Olha lá, a Helena vai escorregar lá. Vem, filho, vou te ensinar a virar cambalhota, vem. Ah, o Anderson já pegou o Pedro como filho. Senta aí pro tio erguer você. Senta aí. Senta aí. Monta aí, monta aí. Vai, segura. Não, faz ele sentar. Senta. Monta aí, monta aí. Isso. Oh! Segura. Ele tá torto. Ele tá torto. Ele tem medo. Oi, pai. Oi, mãe. Oi, Helena. Oi, mãe. Volta. Ai, que gostoso. Vai, Pedro, ai, meu coração. Vai, meu filho. Sua mãe. Vai. Vai. Deixa o pai lá. Helena. O pé. Nossa, Lamor, ele tá subindo sozinho. Não é pra empurrar. Por que não? Porque eu não gosto, eu empurro muito
olha pra frente, presta atenção, entende? Olha pro céu. Não vai sozinho, você vai cair. Vem pra cá. Segura, Pedro. Cuidado pra ele não cair de frente. Segura mais em cima, Pedro. Sim, pai, que você quer olhar pro chão, é. Prendeu. Aí, foi retinho, tá vendo? Você vai cair de costa aqui quando... Segura mais em cima, Pedro. Ó, Carol, quer balançar de lá, você vai balançar. Mãe, choveu, olha aqui. E a avó? Vou deixar vocês sozinhos, hein? Ai, cuidado que ele cai. Ó, vamos nos carregadores de Pedro. Aqui, ó. Cuidado com ele nos carregadores. Dei no colo da mãe. Vamos balançar no colo da mãe, vem. Senta aqui. Não, senta aqui, a Helena vai aí. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos balançar eu, você e a Helena. Vai, Pedroca, balança. Ai, que gostoso! Ai, que engraçado. Se diverte qualquer coisa, né? Qualquer coisa, às vezes é brinquedo. Ui. É você? Eu venho na caca. Mãe, deixa eu filmar, vai lá balançar. Não. Ai, Certo, Pedro? Domingo acho que eles vão pra roça. Ah, a Lu falou pra você? falou, você vai? Ah, eu não sei se eu vou não, eu sempre não. Carol, vem. Pedro, vem. Daí lá eles vão comer lá no... Vem, Pedro. Vai, tá não acreditou muito não que eu fiz assinar lá, né? Não acreditou? Eu não acredito. Você já assinou? Eu não. Acredita que não. Achei que ela tava lá ontem. Mas por que você está se posicionando? Olha, não gostou não. Amassou. Ah, Pedro, dá? Dá, mamãe. Não, não quero não. Dona Ana fazendo crochêzinho. Não, Pedro, não senta aí. Vai, segura. Quer abraçar de pão? Pega você. Ó. Sentar com ele.
Entendeu? Não, ficou todo. Ah. Pedro, Helena. Oi.